totalmente errado. Juro pra você que agora é, sabe que vai ser amassado. Sabe que é improvisado. Esse MC aqui é o arrombado. Tem dois tipos de grave, o grave do beat e o seu estado. Sabe que você é arrombado, mas MC invejoso. É, o MC que rima pra caralho e some na fumaça é o estado gasoso. Isso é o Espírito Santo. Tem um monstro por semana, outros monstros que estão se matando, outros mano com energia humana. Você sabe que isso só dói quando é o momento. E quem falou que o rei do drill não faz flow de contratempo? Já vi gente, mina, vai lá. Pedi pra você começar, foi um erro, mano. Eu vou te explicar, erro. Era na sua mente achando que você ia ganhar. Mano, na verdade, sério, que aqui você vai fora. Até porque agora a Bona te manda embora. Mano, até porque minha rima é notória. Tô no estado gasoso, tô indo pra cima junto com a vitória. É sério, te coloco no meu bolso, provando o Ampezinho, que pra mim você é louco. No Rio você faz o flow de contratempo, separa no tempo, Bona bate no Detroit, domina o movimento. Olha só como é que eu faço isso, porque eu tô ligeiro. Já dá de tempo, eu tô com o Aldema, olha o ponteiro, pega! Disse que você é o rei do trio. Mano, na verdade, sério que eu somo. Cê tá falando que você é rei. Peguei esse mic pra catar do trono. Aí, maninho, na verdade, por isso que eu falo, não se assemelhe. Peguei o mic pra catar do trono. Sabe por que? Porque cê tava cagando nele. Você não é rei, porra nenhuma. Se ponha no seu lugar. Porque Bonaparte veio, aqui chegou para te explicar. Você é o rei do trio, então pega essa porra e se comove. Eu sou o maior campeão dessa porra. Você é rei do trio e eu sou rei do mob. Mano, tô atropelando. Sério, como é que eu falo isso, meu amigo? Até porque eu tô gastando. Sabe por que você colocou o óculos? É porque eu vou explicar. É porque toda vez você apanhou quando parou pra me encarar. Agora eu tô te encarando, minha bússola só tem norte. Por isso não entendeu que você é o prepotente, causando a sua morte. Você contou com a sorte, a vitória não é pra cima, a vitória é pra frente. Ei, o que você falou não fez sentido. Você quer matar o rei? Então você é um bela. Você matou um rei, eu assisti. É fácil buscar, eu do Dura 12, difícil em Vila Velha. Isso é foda. Quantas vezes sua cara lá na batalha? Cê tá entendendo, mano? Esse é o free. Cê pode falar que tava, mas eu nunca te vi. E se você tivesse, eu ia te diluir. Pra provar que o rei deu mano, só vem pra te destruir. Joga as duas mãos pro alto e bota pra acelerar. Bololô! Bololô! Joga as duas mãos pro alto e bota pra acelerar. Bololô! O bololô! E vem no quê? Oh! Oh! E? 3, 2, 1! Não, calma aí, né? Agora não. Ó, 3, 2, 1! Que você falou que você é rei demônio. Olha só como é que eu somo. Até porque Bonaparte tá falando mesmo que no inferno não tem dono. Você falou que você é o rei demônio, meu amigo. Na verdade aqui eu chego, eu sou Meliodas. Eu sou seu filho, você me botou maldito porque você tinha seu medo. Eu pego da inveja, ou do que você quiser. Pra mim você é fraco, te desfalco onde você quiser. Juro que você é fraco, o bagulho que é doido, meu mano. Você falou que tomou o meu trono. Logo o Mike tá pra tubarão e o gordão bololô do Espírito Santo. Só que mandar, mano, na verdade por isso que é que eu vou te explicar. É porque Bonaparte vai puxar uma referência de favela para te explanar. Eu sou um motoboy da favela, mano, na verdade aqui sobressai. Você era o gordão do bololô, só que eu te ultrapassei usando o itinerário. Agora eu já fui durante o dia, por
por isso tá expo. Já virou aquele do TikTok? Se mandar eu subir, eu como mesmo. Por isso você pode ir pra. Adianta de sentar. Se eu vou dançar, você não vai mais rimar. Tá vendo o prato na minha mão? Minha vitória tá entendida. Você tá pronto pra comer, toma punchline. A minha vitória tá servida. Seria, mano, na verdade esse que é o tom. Você é o meu maior freguês desse restaurante, eu que sou garçom. Nunca fui o seu freguês, você rimou mais um mês. Então chama seu revolve, sabe por quê? Banquete pra mim não é comigo, é o ranking da PD9. Ei, sabe que seu cuzão, por isso que agora você é fraco. Eu vim te buscar porque semana passada eu não e-mail, hoje eu volto pra quarto. É sério, mano, aqui é o que vou explicar. Sua maior fome é pedir o rank, então vai morrer de fome querendo o meu lugar. Mano, por isso, seu arrombado, como eu disse, punchline tá servida, você tá gordão, bem alimentado. Não, tô gordão, não sou lugar, mas você sabe que perde no proceder, vai tomar do mesmo cu. A fome fez eu morder até cachorro, imagina o que eu não faço com você. Na melhor formativa, Chica MC. Barulho pra batalha! É isso mesmo. Quem finalizou foi o Pedrinho, que acha que ele foi melhor, faz barulho. Já quem discorda e acha que deu boa na parte, faz barulho. Pedrinho para a próxima.